Está no ar o programa Saúde e Vida e hoje recebemos um convidado super especial. Dr. William Steiger é Chief of Staff da USAID, está aqui no nosso país, no nosso Moçambique, e nós não quisemos perder a oportunidade de ter uma conversa com o Dr. William. Em primeiro lugar, quero desejar boas-vindas e dizer que é uma honra recebê-lo nos nossos estúdios. Seja bem-vindo. Muito obrigado. Uma honra para mim também. Certo. O governo dos Estados Unidos tem trabalhado com vários países através da sua Agência Internacional para o Desenvolvimento, que é a USAID, e Moçambique também faz parte destes países que têm estado a trabalhar com a USAID. Gostávamos de saber como é que a USAID está a trabalhar com o governo moçambicano e com a sociedade civil para garantir que o apoio aos seus doadores seja sustentável e a longo prazo. E o que é que está a ser feito para constituir a capacidade moçambicana para que possamos garantir a saúde para todos os cidadãos moçambicanos? Bom, um grande prazer estar com você e com todo o pessoal de Moçambique aqui. Para nós, o nosso compromisso com o povo moçambicano é ajudar o povo moçambicano a realizar os seus sonhos num processo que a gente chama a jornada da autossuficiência. Certo. Ou seja, o nosso sonho, o sonho de todo o povo desse país também, que algum dia, daqui a pouco, o Moçambique não dependa tanto na ajuda humanitária e de desenvolvimento de outros países. Por isso, a sustentabilidade é super importante para nossos programas. Temos duas linhas de ação. Um, trabalhar com o governo de Moçambique, com o setor privado, setor comercial, com a sociedade civil, para gerar recursos internos, domésticos, para ajudar no desenvolvimento do país. Segundo, trabalhar diretamente com atividades e associações, organizações comunitárias, locais, aqui em Moçambique, para que a gente possa capacitar ao povo moçambicano, gerar, liderar o seu próprio desenvolvimento, o seu próprio futuro. Certo. E uma das áreas que a USAID tem estado a trabalhar diretamente com o governo moçambicano é o HIV. E na área do HIV-Sida, qual é a maior contribuição da USAID para o progresso global no controlo desta epidemia no nosso Moçambique? Há menos pessoas nos últimos tempos a viverem com HIV do que há 5 anos atrás. E como é que Moçambique se compara com as outras nações, ou seja, com os outros países onde a USAID trabalha diretamente? Bom, aqui em Moçambique, obviamente, até agora, o HIV-Sida tem sido um problema muito grande, um desafio muito grande para o país. Mas se pode ver o progresso, se pode ver que nos últimos 5 anos, o desempenho do país quanto ao número de pessoas no tratamento é impressionante. E a gente, no USAID, trabalhamos em todo o aspecto do setor da saúde, todo o processo do HIV-Sida aqui no país, desde a despistagem até o tratamento e todos os serviços comunitários para apoiar aos clientes e às suas famílias. Um dos grandes desafios ainda no país é a retenção do cliente no tratamento. E com isso, nos últimos meses, nos últimos anos, temos trabalhado muito em ajudar as pessoas, as suas famílias, as agentes sanitárias, ao Ministério da Saúde, melhorar a qualidade e a acessibilidade dos serviços do tratamento para todos os pacientes em cada canto do país. Certo, para que os pacientes não desistam ao tratamento. Isso, exatamente. E qual é o maior desafio no controle da epidemia do HIV? E se tivesse uma mensagem para deixar para toda a juventude moçambicana, para todos os nossos telespectadores que nos acompanham neste momento, isso, qual seria? Seria o desafio principal é a retenção dos pacientes no tratamento. Sim. E a nossa mensagem a todos os jovens, todo o pessoal, todo o povo de Moçambique é que, bom, primeiro, protegem-se, que é super importante saber o seu status. E se for ser positiva ou positivo, não desistam, não percam de esperança, porque agora o SIDA é uma doença crônica, tratável, e o tratamento funciona, mas só funciona quando uma pessoa adire ao regime de tratamento. Ou seja, é necessário completar o tratamento, acompanhar o tratamento todos os dias, toda semana, todos os anos. E com isso, nós temos
a responsabilidade, nós, o povo, tem a responsabilidade de aderir, de conseguir as recomendações dos médicos, dos profissionais da saúde, especialmente nós, os homens, que não gostam de visitar o médico. A gente precisa de ser atestado, a gente precisa de conseguir a coragem de continuar com esse processo de testagem e tratamento e ajudar os nossos parceiras e familiares também a fazer a mesma coisa. E também nós, como o programa de assistência à HIV-Sida aqui no país, estamos tentando melhorar a qualidade dos serviços, a sua acessibilidade, ou seja, fazê-lo mais fácil, mais confortável, mais conveniente para o paciente receber e manter-se no tratamento. Certo. Saindo um pouco do assunto do HIV, o governo dos Estados Unidos foi um dos maiores apoiantes nos esforços de recuperação dos ciclones no centro do nosso país. Estamos a falar do ciclone Idai e do ciclone Isso. Kenneth. E muitos outros doadores realçaram seus esforços na assistência após estes ciclones. No entanto, muitos moçambicanos já arriscaram as suas vidas para salvar os seus entes queridos e ajudar os membros da comunidade. Como é que a USAID está a trabalhar diretamente com os moçambicanos para aproveitar a resiliência, assim é que é, e a capacidade dos cidadãos moçambicanos? Nós, em USAID, temos invertido mais que 80 milhões de dólares americanos na resposta aos dois ciclones aqui em Moçambique. E foi uma tragédia muito grande. O desafio para o país aqui, daqui a pouco, no futuro, ainda é muito grande. A gente sabe disso. Mas a coragem do povo moçambicano foi muito, muito impressionante nesse período depois dos dois ciclones. Estamos invertindo tanto no governo como em organizações comunitárias para restabelecer os serviços básicos nessas províncias e distritos afetados e capacitar o povo moçambicano, o agricultor, a maestra, a enfermeira, o médico, realizar o restabelecimento dos serviços e da sua vida produtiva também nessas zonas. Estamos certos que essas províncias podem ser ainda mais fortes depois desse desastre do que antes. Certo. Sabemos que há uma grande delegação de funcionários do governo dos Estados Unidos aqui para a cúpula empresarial dos Estados Unidos aqui no nosso Moçambique. Quais são os principais objetivos para a cimeira e como é que pensa que esta cimeira ajudará os moçambicanos a terem melhor acesso a cuidados de saúde de qualidade? Essa cimeira é uma grande oportunidade, tanto para os Estados Unidos como por Moçambique e para todo o continente africano. É uma oportunidade introduzir as possibilidades comerciais aqui no continente aos empresários americanos, que muitas vezes não conhecem muito bem as possibilidades que existem aqui, tanto nesse país como nos outros países vizinhos. E para nós, uma oportunidade de concluir vários acordos com empresas americanas e empresas africanas, aqui para fortalecer os nossos investimentos coletivos e parceiros coletivos entre Estados Unidos e Moçambique. Uma das áreas mais importantes, mais interessantes para nós é a saúde. A gente acha que tem uma grande possibilidade de inversões no campo de saúde aqui em Moçambique e em outros países, além da energia, agricultura, turismo e muitos mais. Certo. O nosso país, o nosso Moçambique, está a desenvolver e estas áreas que focou, com certeza, devem ser ocupadas por jovens, por moçambicanos e não só. Qual é, em jeito de últimas considerações, qual é a mensagem que deixa para todos aqueles nossos telespectadores que estão a assistir-nos neste momento? A nossa mensagem é que o futuro desse país está nas mãos dos moçambicanos. Temos confiança que essa nova geração de jovens aqui em Moçambique tenha a possibilidade, tenha a capacidade, tenha a visão de desenvolver esse país com os seus próprios recursos, própria inteligência, própria coragem e que estamos aqui, o povo americano, para acompanhar o povo moçambicano nessa jornada de autossuficiência, passo a passo, até que se realizem os sonhos do povo moçambicano.
Certo, é necessário realizarmos os sonhos do povo moçambicano. É esta mensagem deixada pelo Dr. William Steiger. Chegamos ao fim desta conversa super interessante. Quero mais uma vez agradecer pela sua participação, pela sua presença no nosso programa. Muito obrigado. Certo. Querido amigo telespectador, muito obrigada pela sua atenção e pelo carinho da sua audiência. Até uma próxima oportunidade. O Saúde e Vida fica por aqui.